jogada do Mogi. Olha no lance. É do Corinthians. Confira comigo no replay. Foi. Ele, Dedé. A sete é dele. Quando eram jogados, Renan, nos 13 minutos do segundo tempo, em Mogi, ela foi lá balançar o capim no fundo do gol do André Luiz. Do Corinthians, né? Eles já se enfrentaram nessa competição. O Corinthians classificou em primeiro e o 15 em terceiro, né? Na fase anterior, os quatro melhores terceiros classificavam. O Grêmio Osasco ficou em segundo lugar no grupo. Agora Corinthians 2-15-0, você. O jogador que faz companhia pra ele, né? Olha no lance! É do Corinthians! Confira comigo no replay! Foi ele, Dedé, a 7 é dele! Quando eram jogados redor dos 14 do primeiro tempo em Barueri, ela foi lá balançar o capim no fundo do gol da Portuguesa agora. Corinthians 1, Portuguesa 0, você Ceará. O que é que só você viu? A jogada manjada e cantada, né, do Lucão, né? O Capela falava e o Lucão fazia aquilo que ele dizia, quer dizer, um cara que tem qualidade na direita, ele meteu uma bola em profundidade, né, o cruzamento apareceu e o menino, o Dedé, só tocou, aliás, com categoria, fez um gol bonito, entendeu? Mas a jogada é aquela jogada forte da direita ali, se deixar o Lucão faz isso o jogo inteirinho, se não marcar ele é um perigo. O seguinte, aquele que você me disse é o Matheus, o lateral direito que de canhotinha, ela veio pro meio do pagode luso, subindo ali, arrumando lá dentro o Iago. Esse Dedé fez o gol. Vai. Corinthians toca bonita a bola. Boa bola aqui do lado, de cá pra bater de canhota, olho no lance. Minha Nossa Senhora! Começou na frente. Depois o Criciúma virou. Vamos ver aí alguns lances da partida. Análise é de Edinho. A gente vendo aí, Edinho, o gol do Lucas Douglas, o gol do Corinthians. Informações da Vivian Cipriano no Sport TV. As equipes estão mexeram, portanto. Vai avançando o Corinthians. Dedê deixando com Matheus Cotúlio. O passe pelo meio. Liga pelo lance lá o Dedê. Olha, sobra o chute que desvia. Finalização do Lucas Douglas, que arruma um escanteio lá para o Corinthians nesse comecinho do segundo tempo. Mais uma vez, como do jeito que veio, ele chegou batendo e a bola toca aqui, completa. Para você ficar ligado, hein? Brasil que joga em Brasília. Esquerdo, chute vem por baixo, sobra lá dentro da área. Quem bateu foi o Lucas Ballardini. Ainda insiste o Corinthians dentro da área, derrubado, e o árbitro marca pênalti. A arbitragem está marcando o pênalti para o Corinthians. Foi derrubado o Calil. Aí você vendo o Carlos Eduardo Vieira tirando os jogadores do Criciúma. Chegam ali o Heitor e também o Ezequiel para protestarem. E esse lance, Edinho? Esse lance aí teve um pouquinho de teatro do próprio jogador. Mas teve um toquezinho embaixo, né? Para frente, Matheus Cotúlio. Inverte o jogo do outro lado. Dedê que foi quem sofreu o pênalti. Muito interessante, porque o Corinthians também não pode. Tá deixando lá com o Calil. Ótimo passe pro Dedê dentro da área. Tem habilidade, trouxe para pé direito. Passou pelo David, olha. Queria cartão amarelo o jogador corintiano. Mais uma vez o lance envolvendo o Dedê. A defesa do David, do outro lado tava sozinho o Lucas Douglas. Já pensou se passa? Primeira grande defesa do jogo aqui na Arena Barueri. Mal recuada, tentou por dentro pro Dedê. Saiu na cara do gol, girou. Dedê tentou sair da marcação, rolou, devolveu pro Everton. Bateu no canto, a bola desviou na defesa do Criciúma e foi para escanteio. Outra vez o Corinthians. O Dedê arrumou a bola pro Everton. Pé esquerdo nela.
E o Corinthians tenta chegar de novo. O passe foi do Luiz Roberto no ataque para o Dedê. Infiltração por dentro do Lula. Tentou no alto Antônio Carlos. Subiu primeiro que ele, tirou o Heitor para a área do Criciúma. Com pressa já repôs essa bola no ataque o Dedê. Esse é o lateral Fernando. Ezequiel travou com ele o Dedé. Ezequiel está no chão, o árbitro marcou. Uma jogada perigosa do Dedé em cima do Ezequiel. Sport TV, o canal campeão. Vivo, cobertura que chega onde outras não chegam. Esquerdo, José Paulo quase faz. Olha o Corinthians aí. Dedé bateu o escanteio, Pedro Henrique subiu e o David de novo vai lá para fazer a defesa. Berto. Olha o Corinthians então chegando, Luiz Roberto bateu cruzado, Lucas Douglas desviou, Dedé e a bola saiu. O Dedé fica reclamando, diz que bateu a bola no jogador do Criciúma na tentativa dele ali na pequena área, fica inconformado. Vamos de novo rever essa jogada aí. José Paulo, Calil, aparece o Dedé. Manda lá de novo para o José Paulo. Corinthians com pressa já repôs, vem o Dedê. Lucas Douglas de novo por dentro, a jogada com o Dedê. Saiu bem ali do Heitor. Teve tempo antes do Crispim para tocar a bola para o Fernando. Caiu o lateral do Corinthians. E o Corinthians para reposição, Ian. Mandou para frente, tirou o Bruno. Sobra do Corinthians ainda. Dedê. Foi empurrado. O atacante Dedê, falta então, mais uma no ataque o Corinthians. Com pressa o Corinthians já bateu, Calil para o Dedê. Recebe Luiz Rodrigues.